Esta é a rua 14 de julho com a José de Alencar. E os moradores aqui têm reclamado da quantidade de pedras que existe nessa rua. E algumas lojas estão sendo prejudicadas devido às pedras. Tem invadido as lojas e quebrando alguns vidros dos estabelecimentos comerciais. Vendo os carros passando?